Daqui a pouco tô chegando no Rio de Janeiro, tô quase. 22% segura, olha, se liga nessa curva. Rio de Janeiro, já o dólar fechou em queda. Daqui a pouco tô chegando quase no Rio de Janeiro já. Seria de perder você. Sem o seu carinho, eu não sou ninguém.